Bendito seja o nome do Senhor nosso Deus. Meus queridos, coisa boa estar aqui neste lugar. Salmo 19, versículo 12 até o versículo 14, que diz a palavra do Senhor. Quem pode discernir os próprios erros? Disse o salmista: absolve-me dos que desconheço. Também guarda o teu servo dos pecados intencionais, que eles não me dominem. Então serei íntegro, inocente de grande transgressão. As palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis à tua presença, ó Senhor, rocha minha e redentor meu. Amém, irmãos? Glória a Deus. Vamos orar e pedir ao Espírito Santo que ministre aos nossos corações nesta noite a sua palavra. Pai, nós te adoramos nesta hora. Te agradecemos porque o Senhor está conosco aqui nesta noite. Aleluia. Espírito Santo, tenha liberdade neste lugar. Fala aos nossos corações, Espírito Santo. Que o Senhor possa, nessa noite, Senhor, nos... Ou melhor, o salmista está falando de... Se você ler todo o Salmo 19, você vai ver ele falando da grandeza de Deus, ele falando de tudo que Deus é capaz de fazer. Depois ele fala sobre o conhecimento da sua palavra, da pureza desse conhecimento, do quão limpa é a palavra, do quão clara ela é, do quão objetiva ela é. E depois ele entra falando sobre o discernimento pessoal, sobre a pessoa poder analisar a si mesmo. E é lógico que esse análise pessoal é baseado no conhecimento que se tem da palavra de Deus. Ninguém pode ver seus defeitos sem espelho, não é? Sem espelho, você carece de que alguém olhe seus defeitos, não é assim? Se você não tem um espelho, automaticamente você vai precisar da ajuda de uma outra pessoa para dizer onde está o problema, onde está a sujeira, onde está o descontrole, em que parte precisa arrumar o seu cabelo. Não é o meu caso, que não tem mais o que fazer. Eu já sou bonito sempre, então não preciso nem pentear o cabelo mais, né? Não preciso nem perguntar mais. O espelho lá em casa eu deixei só para minha esposa agora. Mas você analisar na sua vida, você precisa do auxílio de alguém. Mas quando o salmista ele escreve, ele está dizendo: você vai poder discernir a você mesmo, conhecendo a palavra de uma forma tão limpa, tão pura e tão verdadeira, que você vai aprender a discernir. E esse discernir aqui, irmãos, não é como o dom de discernir. Não é como o dom de discernir que vem como algo totalmente divino. Você não discerne espiritualmente como um dom espiritual, analisando a forma da pessoa falar. Ah, eu estou desconfiado que isso aqui não é de Deus. Não, o dom espiritual não é uma desconfiança. O dom espiritual de discernir é algo que vem de Deus. Você olha e vê o que ninguém está vendo. Você ouve o que ninguém está ouvindo. Você percebe o que ninguém está percebendo. Isso é discernir por um dom espiritual. Mas o discernimento no sentido humano de discernir a si mesmo, porque nós somos feitos, a nossa feitura, a nossa formação, ela é uma formação para autoproteção. Você nunca ensinou seu filho, quando ele cai, a botar as mãos na frente, mas ele põe. Ninguém ensinou. Isso é autoproteção. A criança, ela tem esse cuidado de si mesmo. Se você colocar a mão na chapa quente, o seu organismo, ele vai ser mais rápido. Essa defesa, essa autodefesa vai ser mais rápido do que a própria consciência. Quando você perceber que queimou, sem que você perceba, a sua mão já foi tirada de lá.
Não é uma questão de imaginação, é uma questão de reflexo, defesa. E nós somos assim, fomos feitos assim, para nos autodefender. Só que essa autodefesa, no sentido animal da criação, nós criados como seres humanos com capacidades naturais, essa autodefesa, se ela for usada em todos os sentidos da vida, ela é destrutiva. Amém, irmãos? Ela é destrutiva, sabe por que razão? Você vai se defender quando é culpado. Você vai tentar provar para todo mundo que é justo quando é injusto. Se essa autodefesa ultrapassar o lado material de sua vida e tomar conta do lado espiritual, você vai viver num ambiente completamente contaminado e vai dizer para todos e provar e brigar: não, eu estou bem. Eu estou puro. Está tudo bem comigo. E era exatamente essa preocupação do salmista. Sabe por que era esta preocupação do salmista? Porque quando ele peca, irmãos, quando ele peca, ele continua tranquilo. Um homem morre praticamente pelas mãos dele, porque foi ele o que fez isso. Ele comete um pecado e vai tentando cobrir aquele pecado. E quanto mais ele tenta cobrir, pior vai ficando. Tudo por autodefesa, tudo para se proteger, tudo para que essa autodefesa dada por Deus para o ser natural agora está ultrapassando seus limites e entrando para o lado espiritual. E eu quero dizer a você, você pode não botar a mão na chapa para queimar, mas você precisa dizer: sou culpado diante de Deus quando é culpado. Você pode até mesmo colocar as suas mãos na frente quando vai cair para você não se machucar. Mas quando há um perigo espiritual iminente, você precisa realmente consertar da forma correta, como é para consertar. Porque senão vai existir um perigo nisso. Então esta palavra discernir, ela vem aqui de compreender, considerar, perceber, saber com a mente, com o entendimento, observar, marcar, atentar, distinguir, considerar. Vem de todas essas qualificativas a palavra discernir aqui. E se nós analisarmos, meus irmãos, nós conseguimos, temos muita capacidade de enxergar as coisas ao nosso redor. Nós somos campeões, enxergar as coisas ao nosso redor. Mas às vezes nós temos dificuldade de enxergar o que há em nós. Nós temos facilidade para enxergar o que está à nossa volta, mas temos dificuldade para enxergar o que está em nós. E Jesus, ele fala muito bem sobre isso em Mateus capítulo 7, versículo 3, quando a Bíblia diz assim, o texto sagrado: por que vês tu o argueiro no olho do teu irmão, porém não reparas na trave que está no teu próprio olho? Ou como dirás a teu irmão: deixa-me tirar o argueiro do teu olho, quando tu tens uma trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, e então verás claramente para tirar o argueiro do olho do teu irmão. Jesus está dando um ensinamento, irmãos, a uma geração de pessoas que eram convertidos, era a religião da época, era a religião forte, era a nata religiosa. E é interessante que Jesus está pegando na vida deles, e todo o contexto de pregações de Jesus foi muito dirigido, forte, pesado, para os religiosos da sua época. Imaginem que Jesus cita um texto tão complicado de se compreender, até de você analisar como Jesus foi tão pesado quando ele diz assim para os judeus da época: vocês viram o mundo para converter uma pessoa. Ele usa outra expressão, que é fazer um prosélito. Fazer um prosélito é convertê-lo a uma religião. E depois que vocês convertem esta pessoa, ele se torna duas vezes perdido. Porque ele era perdido, você acha ele,
traz ele para dentro da religião e diz, agora você é salvo, e chega lá dentro, ele não é salvo, então ele é perdido duas vezes. Você imagina como soava isso nos ouvidos do povo judeu, que era a nata religiosa da época, que eram os representantes de Deus, porque o próprio Deus falou para eles, vós sois minhas testemunhas, diz o Senhor. Eu jamais quero pregar para alguém, irmãos, trazê-lo para um ambiente e chegar nesse ambiente, essa pessoa for enganado por algo que não é verdadeiro. Eu quero pregar para as pessoas, trazê-los para um ambiente e essa pessoa sentir, eu toco o céu todas as vezes que eu dobro meu joelho, eu toco os céus todas as vezes que eu participo do culto, eu estou vivendo realmente uma nova vida transformada pelo poder de Deus. Nós não podemos viver outra coisa neste lugar, senão o verdadeiro propósito de Deus. Nós precisamos viver o verdadeiro propósito de Deus. E o salmista, quando ele está falando sobre o homem discernir a si próprio, ele está falando baseado no conhecimento da palavra. Meus queridos, quantas pessoas que frequentam igrejas, que frequentam comunidades, mas não conhecem Deus direito. Porque ele não aprendeu a discernir seus próprios erros. Mas por que não aprendeu, pastor? Porque o contato dele com a palavra é muito pequeno. O contato dele com o livro sagrado, com as escrituras, com aquilo que nos instrui, com aquilo que nos dirige é muito pequeno. Então ele não sabe, na verdade, como discernir sua própria vida. Mas eu quero dizer a você que está nessa reunião essa noite, que o Senhor tem propósitos de nos fazer conhecê-lo melhor, para vivermos um cristianismo melhor, conhecer melhor a sua vontade, para nós andarmos nesta vontade, amém, irmãos? Quantos querem conhecer melhor a vontade de Deus, para andar nesta vontade? E é interessante que quando Jesus está ensinando no capítulo 7, versículo 3 de Mateus, que ele diz, por que vês tu? Esse vês tu não é um ver acidental. Ah, de repente eu estava passando aqui pelo meu irmão, passando pelo pastor Juliano, e descuidadamente eu olhei para o olho dele e vi um cisco. Não, Jesus não está falando isso. Jesus está dizendo assim, você que vive procurando cisco na vida das pessoas. Era isso que Jesus estava falando. Jesus não estava falando de você estar conversando com alguém e de repente você olhou e viu um cisquinho que te incomodou. Estava lá aquele cisco. E você ficou preocupado com o irmão e disse, irmão, deixa eu tirar um cisquinho do teu olho que eu acho que está te incomodando. Não, não. Desde que começou a conversa, Jesus estava dizendo, você já estava procurando um cisco. Desde que você começou a conversar, o teu propósito já era achar um defeito. Já era achar um problema. Irmãos, e viver uma vida assim é triste demais. Porque eu quero dizer a você, não procura defeito em mim. Porque se você procurar, você vai achar. Eu também não quero viver com você procurando ciscos na tua vida. Eu quero viver com você sabendo que existem propósitos maiores, muito maiores, do que pequenos ciscos possam impedir, meu irmão. Aleluia. Tem pessoas que pequenos ciscos estragam grandes propósitos. Pequenos ciscos desconfiguram totalmente toda uma pessoa, esses pequenos ciscos que se enxergam, desconfigura toda a pessoa, e eu não consigo conviver mais com ela, viver mais com ela, não consigo servir a Deus mais com ela. Quando Paulo estava preso, e ele escreve a carta aos Filipenses, ele fala de duas irmãs que estavam brigadas do lado de fora enquanto ele estava preso, e ele pediu ajuda, disse, ajude estas mulheres a consertar.
porque elas são muito importantes para o reino de Deus. E se elas continuarem assim, quem vai ter prejuízo é o reino de Deus. Enquanto eu estou procurando o cisco nos seus olhos, Satanás está matando pessoas todos os dias, destruindo vida todos os dias. Então vamos parar de procurar cisco na vida do outro. E vamos envolver com o que interessa no reino de Deus. Nos envolver com aperfeiçoamento de vidas. Nos envolver com vidas que podem cada vez mais produzir para o reino de Deus. E largar os ciscos de lado. Mas o texto, irmãos, é interessante. Que diz. Fala sobre, vês tu o argueiro. Que no grego é carpos ou carfos. Que é uma palhinha de cereal, sabe? Sabe quando você está jogando, naquela época devia ser muito comum, jogando o trigo para cima e para a palha embora, e uma palhinha daquela caiu no canto do olho. E era essa palhinha, que às vezes é resultado de trabalho, às vezes é resultado de acidentes, de momentos, que você está lá contra o vento e sopra aquele cisco no seu olho. Mas Jesus fala sobre o que havia no olho de quem percebe. Porque às vezes essa percepção do cisco que se procura é muito lindo, sabe por quê? Porque o cara que tem o cisco não está procurando nada na vida do outro. O cara que tem o cisco está tranquilo, ele não está procurando algo que não precisava nem procurar. Como diz lá em Minas Gerais, está no olho da cara. É só olhar, está ali. E Jesus fala, você procura um cisco, um carfos, um palhiço, um resíduo de cereal, mas no teu olho, Jesus disse, está um docos. Docos, que é o mesmo que uma viga. E essa viga aqui, a palavra que Jesus usou, é a mesma que se usa para os mineiros lá em Minas Gerais. Tira esse trem do teu olho, não tem esse... Tira esse trem do teu olho, não cabe trem no olho. Mas o mineiro fala assim, tira o trem do teu olho, exageradamente falando que tem algo grande no olho. Jesus estava dizendo assim, no teu olho tem uma viga de sustentação. Sabe a viga que sustenta uma casa? Jesus estava dizendo, tu tens uma atravessada no teu olho. Como é que tu consegue enxergar o cisco no olho do teu irmão e você não consegue ficar desconfortável com uma viga atravessada no seu olho? Como é que você consegue continuar olhando o defeito dos outros enquanto tem uma viga atravessada no seu olho? Irmãos, e é interessante, quem tem cisco não percebe viga. Quem tem viga vive percebendo ciscos. O evangelho pode ser vivido muito melhor. A comunhão pode ser muito mais profunda. Aleluia. Se nós vivermos uma vida sem procurar defeitos. Se nós vivermos uma vida de aceitação como Jesus. Porque a maior prova que Jesus passou é porque ele não podia sentar com gente pecadora. Incomodava as pessoas. Irmãos, Jesus não sentava com pecadores para comungar com eles, era para transformá-los. Jesus não sentava com os pecadores para cometer seus pecados, mas Jesus sentava com os pecadores para influenciá-los com a sua justiça, com a sua verdade, com a sua vida de integridade. E eu quero dizer, às vezes nós queremos como igreja nos colocar em uma redoma. Hoje eles inventaram umas bolhas que ficam lá dentro para não pegar o Covid. É uma loucura que não tem mais cabimento um negócio desse. Se enfia dentro de bolhas e sai batendo para todo lado para não pegar o Covid. E às vezes nós estamos assim entrando dentro de bolhas para não nos contaminar. Não, meu irmão, senta na mesa e brilha em qualquer casa. Brilha em qualquer ambiente. Nós precisamos ser influência nesse mundo. Quantos estão entendendo que o Espírito ministra a nós? Amém? Oh, glória! Meus amados, como nos vemos e como Deus nos vê, é uma coisa interessante. Jesus cita, em Lucas capítulo 18, versículo 9, Jesus propôs também esta parábola.
Alguns que confiavam em si mesmos por se considerarem justos e desprezavam os outros. Diz a Bíblia, Jesus dizendo, versículo 10, dois homens subiam ao templo com o propósito de orar. Um fariseu e outro publicano. O fariseu, estando em pé, orava de si para si mesmo desta forma: ó Deus, graças te dou porque não sou como os demais homens, roubadores, injustos, adúlteros, nem ainda como este publicano. Jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de tudo quanto ganho. Publicano, estando em pé, longe, não ousava nem ainda levantar os olhos ao céu, mas batia no peito, dizendo: ó Deus, sê propício a mim, pecador. Digo-vos que este desceu justificado para sua casa e não aquele, porque todo que se exalta será humilhado, mas o que se humilha será exaltado. Jesus contou essa parábola. Irmãos, ir ao templo é bom ou ruim? É bom, não é? A Bíblia diz que os dois, olha só, dois homens subiram ao templo. Subiram ao templo. É bom subir ao templo? Claro que é bom. Principalmente com um propósito bom igual esse, para orar. Diz a Bíblia que subiam ao templo com o propósito de orar. Então, irmão, subir ao templo para orar é bom demais. É uma coisa muito boa fazer isto. Mas a Bíblia diz que um era fariseu e um era publicano. Fariseu era aquela linha mais conservadora do judaísmo, que observava detalhes, vírgulas, que não deixava passar nada. Tudo era muito bem observado pelos fariseus. Os publicanos eram aqueles que se venderam ao romanismo, aos romanos. Eles cobravam impostos dos judeus, então eram considerados traidores. Era uma raça desconsiderada no meio judaico. Então eram indivíduos que a opinião pública os tornou insignificantes para Deus, para a religião e para qualquer coisa. E é interessante que a opinião pública pode fazer muita diferença na nossa vida. Enquanto o publicano, pela opinião pública, ele se tornou o pior, o fariseu, pela opinião pública, era o melhor. Sabe o que é você achar que é o melhor? Não porque você é, mas é porque as pessoas dizem que você é. Você se achar bem crente não porque você é, porque as pessoas dizem que você é. É a mesma coisa, eu estou aqui pregando e vivendo uma ilusão. Eu sei que eu não oro, não busco a Deus, não leio Bíblia, não jejuo, não passo tempo com Deus, mas como todo mundo acha que eu faço, então eu vou viver essa ilusão. Era assim que esses fariseus viviam. Uma ilusão. Você não pode viver o que os outros dizem que você é. Você precisa saber quem você é. Porque não foi a primeira vez que a multidão tentou fazer a cabeça de uma pessoa se tornar algo que não era. A opinião pública dizia para João Batista: tu és o Messias. Irmão, você começa a ouvir tantas vezes uma coisa que você acaba pensando se é mesmo. Às vezes as pessoas vão dizendo, e aí principalmente tempo, gente já faz tempo que é crente, irmãos. Tem pessoas de idade que não oram mais, mas ele vive de uma glória que ele viveu lá atrás. Tem pessoas que têm tempo na igreja, que ele vive testemunhos de antigamente, porque falta-lhe o conceito real, atual, de agora. Quem eu sou agora? Eu prego agora, eu evangelizo agora, eu oro agora, eu expulso demônios agora, eu estou curando enfermos agora, eu estou... Quem eu sou agora? Eu não posso ser embalado por conceitos antigos. E os fariseus eram embalados por conceitos antigos. E escute bem, irmãos, Jesus esclarece tão perfeitamente esse tema que a gente precisa pensar quem na verdade nós somos. Quem realmente nós somos em Deus? Será que eu sou o que as pessoas dizem? Será que eu já estou vivendo realmente o que as pessoas estão dizendo de mim? Então é bom que as pessoas dizem, então eu vou viver essa ilusão. Agora, irmãos, olhe bem, Jesus disse assim, propósito, né? Dois homens subiram ao templo com o propósito de orar, fariseu e publicano.
O que há de errado em orar? Nada. É bom orar. Esses homens subiram para orar. Só que ambos tinham algo no coração que os diferenciava, que os faziam diferentes. Meus queridos, não dá para entender como pode se esconder coisas num coração. Às vezes eu converso sobre algumas pessoas que mudaram repentinamente, se tornaram mais parecido com o diabo do que com um servo de Deus, mas que a gente às vezes convivia e via que era crente, vontade de fazer alguma coisa para Deus, envolvido com alguma coisa espiritual, com vontade de crescer espiritualmente, mas de repente muda, de repente vira a cabeça e ninguém mais conhece essa pessoa, não sabe quem é mais, quem é que está aí, meu Deus, quem é que estava ali até agora, meus queridos, quem era esta pessoa que a gente não conhecia? Deixa eu falar uma coisa a você. Jesus está falando para esses fariseus, porque estes fariseus, estes homens religiosos, alguns até mesmo que estavam presentes nas horas dos milagres de Jesus, dizendo, este é o Filho de Deus, alguns dias ou meses depois, estavam no mesmo lugar, gritando, crucifica-o! Crucifica-o! Que evangelho nós vivemos? Que realidades espirituais nós vivemos? Irmãos, o que está dentro de nós, é por isso que Jesus se preocupou. Esses tempos eu ainda preguei, acho que foi ali para os obreiros, sobre pensamentos. Por que que Jesus se preocupava com pensamentos? Porque pensamentos não serão sempre pensamentos. Pensamentos se transformarão em palavras e depois em ações. Se forem bons, sairá palavras proféticas da sua vida e você influenciará pessoas. Mas se o que estiver dentro de mim for ruim e isso não for abortado, isso se tornará em algo material. E quando o pensamento se materializar, irmãos, conforme a origem dele, conforme o que está sendo gerado dentro de mim, pode causar dano ou coisas boas, dependendo da fonte, da origem disto. Jesus está ensinando e dizendo, para onde está indo a nossa oração? Os dois foram ao templo, os dois foram cultuar e os dois foram orar. Mas a Bíblia diz assim, o fariseu posto em pé, orava de si, para si mesmo. Irmãos, qual de nós aqui é capaz de chegar para o pastor Manassés e dizer, a tua oração não sobe o teto? Qual de nós é capaz de chegar para o irmão Eduardo e dizer, Eduardo, sinto muito na tua oração, rapaz, ela não sobe. Não, ninguém pode dizer isso. É por isso que quem estava pregando aqui era o Filho de Deus. O Filho de Deus sabe a oração que sobe e a oração que não sobe. Era ele que estava dizendo, este homem orava de si para si mesmo. Era um homem que ele não tinha o propósito de atingir o céu. Quantos vieram aqui para atingir o céu? Quantos querem que o seu louvor atinja o céu? Sua oração atinja o céu? Seu culto atinja o céu? Irmãos, se o meu culto não atingir o céu, eu perdi aqui uma hora e meia nesse lugar. Se o meu louvor não atingir o trono de Deus, eu fiquei aqui esse tempo todo sem nenhum tipo de propósito. Este homem, as orações judaicas eram demoradas. Se você for hoje lá no Muro das Lamentações, você vai ver jovens que ficam horas e horas e horas e horas. Alguns ficam lá tarde inteira lendo e sacudindo-se ao redor daquele muro. Você já imaginou, irmão? Eu ficar aqui horas e horas e horas orando e a minha oração ser de mim para mim mesmo. Não, nós não podemos estar aqui sem saber para onde está indo o nosso louvor, para onde está indo a nossa adoração, para onde está indo a nossa oração. Eu tenho notícia boa para te dar aqui nessa noite, aleluia. O Deus que está ensinando nesse texto, ele está conosco aqui hoje, e ele está aqui presente para dizer, filho, eu quero que a tua oração chegue diante da presença do Pai.
Existe lugar de depósito para oração. Jesus estava dizendo: ei, a oração não é de si para si mesmo. A oração é: Pai nosso que estás no céu, santo seja o teu nome, venha a nós o teu reino. Aleluia. Nós queremos atingir o céu com a nossa oração. Queridos, e é interessante, para onde está indo a nossa oração de si para si mesmo? O que fazemos pode até passar pelo tribunal da nossa consciência. Porque é interessante, irmãos, às vezes a mente da pessoa fica tão pesada, são tantas informações, são tantas coisas. O fariseu não tinha internet, não tinha Facebook, não tinha WhatsApp, não tinha Instagram, mas a oração dele parecia que era a oração de hoje. Eu não sou como os roubadores, injustos, adúlteros, nem ainda como este publicano. Se você abrir hoje o Facebook, internet, você só vai ver crítica, irmão. Crítica. Destrutiva. Eu coloquei uma brincadeirinha que eu estava lendo no livro do John Maxwell. John Maxwell disse: sabe qual é a crítica construtiva? É a que eu faço. Sabe qual é a destrutiva? É a que fazem de mim. Porque nós estamos vivendo um tempo de tantas críticas, de tanta destruição. Quem presta, irmão Mai? Quem presta, irmão? Me diga. Qual pastor presta? Qual profeta profetiza algo de Deus? Qual político presta? Você não confia mais em juiz nenhum ou confia? Você não está vivendo um medo constante? Um pensamento constante dizendo dentro de você: meu Deus, que mundo é esse que eu estou vivendo? Isso atinge a mim, isso atinge a qualquer pessoa. Nós estamos vivendo desconfiados das pessoas. Quando olhamos para alguém levantando o braço e adorando ao Senhor, às vezes vem um pensamento na cabeça: será que isso é verdadeiro? Quando vemos lágrimas correndo nos olhos de alguém, já vem o pensamento: que lágrimas são essas? O sangue de Jesus tem poder, irmãos. Aleluia. O sangue de Jesus tem poder nesse tempo para não permitir que nós vivamos uma desconfiança constante de uns para com os outros, de viver dentro de um lugar onde cada um está caçando cisco no olho do outro, mas que nós possamos viver a confiança em Deus e deixar o irmão levantar a mão, adorar, cantar, louvar, orar e dizer: eu não sei o que está acontecendo na oração dele, mas eu espero que o céu esteja descendo aonde ele está. Oh, glória! E que ele esteja atingindo o trono de Deus, porque esse fariseu orava alto, meu irmão, alto, e dizia: eu não sou como esse cara ali, porque eu já sei que ele está perdendo o tempo dele, eu já sei que o culto dele não vai chegar no teto dessa igreja. Já pensaram nós vivermos isso? Uma desconfiança de quem cantou não orou, de quem toca não jejuou, de quem prega não está em oração, de que a pessoa que está ali não é bem crente, não tem qualificativas. Meu irmão, nós já temos um Deus que acompanha-nos constantemente, sabe onde você vai, sabe como é a sua vida, sabe o horário que você deita e o horário que você levanta. O salmista disse: Senhor, para onde fugirei da tua face? Para onde me irei do teu espírito? Eu acho que basta a consciência cristã de que nós temos um Deus que está presente conosco 24 horas por dia. Está em contato, não tem nada que eu faça que está alheio à sua vontade, ao seu olhar, ao seu querer. Tudo, irmão, tudo Deus vê, tudo Ele olha. Mas esse homem, além de ter um Deus olhando para o publicano, tinha ele também. E é interessante que a consciência deste homem, depois das diversas críticas, talvez não acusava. E eu quero dizer, às vezes tem pessoas que até dizem assim: a minha consciência não me acusa, pastor, está tudo bem.
A gente não pode esquecer que tem consciências cauterizadas, que peca e não sente mais, que mente e não sente mais, que critica e não sente mais, que destrói e não sente mais. Por isso que carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 4, versículo 4, diz: minha consciência está limpa, Paulo disse, mas isso não prova que eu estou certo ou inocente. O Senhor é quem me avalia. Quantos aqui tem Deus para lhe avaliar? Ei, Deus me avalia. Paulo disse: a minha consciência não me acusa. Eu tenho um Deus que me avaliará e decidirá. Portanto, não julgue ninguém antes do tempo, antes que o Senhor volte. Irmãos, antes do Senhor voltar, o ruim pode ficar muito bom. E o bom pode ficar muito ruim. Antes do Senhor voltar, aquilo que eu desqualifico pode pegar uma qualidade no reino, irmãos, que eu vou precisar da oração dele. Porque eu não sei o que Deus faz de um dia para o outro. Eu não sei o que o Espírito Santo faz de um dia para o outro. Quando a mulher pecadora chegou na casa de Simão, derramou aquele perfume sobre Jesus, o Simão disse: se ele soubesse quem é essa mulher, uma pecadora que está nos pés dele. Mas o Simão não sabia que ela já tinha recebido um chuveiro da graça sobre ela. A adoração dela já tinha tocado o coração de Jesus. Jesus já estava doido pela adoração desta mulher, que chegou ao ponto de dizer: homem, está vendo essa mulher? Eu cheguei na tua casa, tu não me beijou, ela beija o meu pé. Tu não lavou meu pé, ela lava com lágrimas. Tu não enxugou meu pé com toalha, ela enxuga com os cabelos. Tu era para ter me dado perfume, tu não deu. Ela me deu o mais caro que tinha. Por isso, homem, essa mulher é perdoada. Jesus estava dizendo: o culto dela é melhor que o teu, rapaz. Meu Deus, deixa eu ir para frente para terminar, irmãos. Meus queridos, agora é interessante que ele disse também, citou duas coisas muito importantes: jejum e dizimo. Jejum duas vezes por semana e dizimo de tudo que eu ganho. Irmãos, dizimar é importante? É. Importante. Jejuar é importante? É importante. Mas mais do que para as mãos, Deus olha para o meu coração. Eu posso ter as mãos carregadas de ouro para depositar os pés do Senhor. Mas se aqui, irmãos, não condizer com aqui, eu posso tocar até mesmo, eu posso tocar o coração do pastor. Mas a contribuição não é para tocar o coração do pastor. A contribuição é para tocar o coração de Deus. Por isso que Jesus, quando cita aquela mulher que contribuiu com a menor oferta e era maior para Jesus, Jesus disse assim para aqueles homens: ela saiu justificada. Porque oferta é algo que não toca homens, é para tocar Deus. E Jesus está falando que este homem dizia: eu jejuo e oro, eu jejuo e contribuo, jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de tudo que eu ganho. Então quer dizer, pastor, que eu não vou mais nem jejuar e nem contribuir, porque o fariseu fazia e não resolvia de nada. Irmãos, não resolve de nada para ninguém que não tenha um coração verdadeiro diante de Deus. O meu coração tem que ser verdadeiro, eu tenho que fazer para glorificar o seu nome. E então, a minha contribuição não vai construir só templos ou sustentar obreiros ou missionários. A minha contribuição, ela vai servir como semente no reino de Deus, espiritual, para colheitas da minha vida. E eu encerro aqui, irmãos, dizendo o seguinte: que nós nos conhecemos, talvez nos conhecemos a partir dos conceitos humanos, do que as pessoas dizem de nós, mas nós precisamos nos conhecer a partir do conceito de Deus, do que Deus diz a nosso respeito. E é interessante, como você pretende ir para casa hoje, depois desse culto? Melhor do que chegou? Mais crente do que veio? Amém? Mais realizado, mais feliz, com novos propósitos. Jesus disse, depois de Jesus contar essa parábola, ele encerra dizendo: eu vou contar para vocês como cada um dos dois foi para casa. Ele disse, aquele cara que chegou lá e batia no peito,
e dizia: tem misericórdia de mim. A Bíblia diz que ele não tinha coragem de levantar a cabeça para olhar para Deus. Ele baixou a cabeça e batia no peito. Sabe por que ele fazia isso, irmão? Porque o conceito humano convenceu da sua indignidade. Porque o conceito religioso da época o jogou tão para baixo que ele achou: eu nunca vou ser nada aqui. Eu vou vir um culto, mas vou voltar para casa sem efeito nenhum. Porque eu nunca vou tocar Deus, nunca vou tocar o trono. Eu nunca vou tocar a glória. O meu culto nunca será um culto que atingirá o trono de Deus. Esse era o conceito que haviam botado no coração daquele homem. Mas Jesus é tremendo, né? Aleluia. Quem julga o teu culto? Quem julga o meu culto? É Ele, irmãos. Só Ele é capaz. Oh, glória a Deus. De dizer como você está indo para casa hoje. E é interessante, queridos irmãos, porque esse publicano, ele não deve ter ido para casa feliz. Ele deve ter ido para casa meio decepcionado, meio preocupado, dizendo: Deus, essa oração que eu fiz não chegou nem no teto, Senhor. Essa oração que eu fiz não valeu de nada, esse culto que eu fiz não valeu de nada. Quantos já foram para casa pensando isso? Hã? Ah, meu Deus. Quantas vezes você foi para casa pensando: que valeu ir no templo hoje? Que valeu esse meu culto? Parece que eu não toquei o teto. Parece que a minha oração não chegou nem na metade do teto da igreja. Parece que estava tudo virado em bronze. Não toquei o céu, não senti nada, nada. Era assim que esse homem foi para casa. Mas Jesus diz assim: esse homem que batia no peito, que estava se sentindo tão mal, Jesus disse assim: ele foi para casa justificado. O céu acompanhou ele para casa. Esse homem foi e os olhos de Deus foram sobre ele, porque a oração dele agradou o céu, a humildade dele agradou o céu, o reconhecimento de pecado agradou o céu, irmão, aleluia. Nem sempre o peso sobre nós de sentimentos contrários que dizem: Deus, eu estou mal aqui hoje, Senhor, eu estou mal, eu estou ruim. E eu quero dizer a você, o dia que você não sentir isso mais, você está correndo risco. O paraquedas do temor deve estar presente com o paraquedas do amor. Quando você não está bem, meu irmão, você precisa entrar no templo e se sentir mal, realmente. Mas eu quero dizer uma coisa, como você vai para casa, nem sempre é aquilo que a tua cabeça está dizendo. Às vezes a tua cabeça está dizendo: não deu certo meu culto, mas o céu está dizendo: eu te vi no culto hoje, rapaz. Às vezes você está dizendo: ei, pastor, estou com vontade de ser crente, mas é tão ruim que eu estava no culto hoje. E o céu está dizendo: eu vou te abençoar tanto, rapaz. Eu vou derramar tanta graça sobre ti. Você pensa que o negócio está feio, mas está muito diferente aqui a forma como Deus está me vendo. Mas o pior de tudo foi o outro. Enganoso é o coração do homem, mais do que todas as coisas. O outro, a cabeça dele: ah, meu culto hoje, rapaz, você está doido, homem. Hoje foi demais. Hoje eu fiz uma oração lá aqui, acabei com a vida do fariseu, do publicano. Minha oração hoje foi forte, rapaz. Foi muito forte. E vai para casa alegre, feliz. E Jesus diz para ele assim: não. O culto dele girou em torno dele. O culto dele girou em torno da sua própria realização. Mas o culto daquele outro rapaz, fraco, com dificuldade, girou em torno de uma coisa: buscar de Deus perdão, justiça,
buscar de Deus misericórdia, buscar de Deus compaixão. Eu quero dizer a você, meu irmão, toda a dignidade deste lugar, ela foi concedida pela cruz do Calvário. Ninguém aqui era capaz de tocar o céu com o seu louvor. Ninguém aqui era capaz de tocar o céu com o seu canto, com a sua oração ou com a sua adoração. Foi Ele no Calvário que disse: abre a boca e Deus vai te ouvir, o Pai vai te ouvir, vocês vão orar em meu nome, o Pai, Ele vai se inclinar para vocês e vai ouvir a voz de vocês. Então eu quero dizer a você, em nome de Jesus, o Senhor quer que o novo conceito, irmão, de espiritualidade seja adquirido pela igreja deste tempo. Nós não podemos viver um conceito formado pelas pessoas à nossa volta. Às vezes eu nem sou tanto espiritual quanto vocês pensam. Mas quem é que sabe disso? Eu, irmão. Só eu. É por isso que é bom demais. Sabe por que razão? Só Deus sabe quem você é. Só Deus sabe. Às vezes nem os amigos mais próximos sabem quem nós somos. Mas quando eu chego diante dele, eu sei que ele me conhece. Eu sei que ele sabe quem eu sou. E eu quero nessa noite que você saia desta reunião, não deixando-se convencer por uma simples mente humana. Você não vive por sentimentos, você vive por fé. Irmãos, e a fé é muito superior a sentimentos. Se nós fôssemos guiados por sentimentos, o dia que deu tudo errado na firma, lá na empresa, e você chegou no culto estragadinho de tudo, e aquele culto foi o pior dos seus cultos, parece que o céu concorda com isso. Que o dia que é ruim na empresa é ruim aqui. O dia que deu um problema sério na sua vida financeira, na sua vida material, e você vem para o culto arrasado, quebrado, parece que o céu concorda que o dia que deu tudo errado na sua vida, que também deu. Ai, irmão, por favor. As coisas com Deus estão no nível muito maior. Você bateu o carro e o culto está ruim, não quer dizer que no céu está ruim, meu irmão. Deu tudo errado para você, as coisas estão complicadas e a minha mente, pastor, está fechada, sem poder se abrir. Eu quero dizer a você que isso não combina com a tua vida espiritual. Você vive em um nível superior a esse. Por essa razão, em nome de Jesus, trate de viver uma vida não por sentimentos, mas trate de viver uma vida por fé. Eu preciso viver em um nível superior a esse que os homens naturais vivem. E eu quero convidar você nessa noite para ficar de pé, porque eu quero orar. Aleluia. Eu quero que nessa noite você entenda comigo o que Jesus queria que a sua geração entendesse. Jesus queria que aquela geração entendesse que nem sempre os conceitos humanos, eles são reais para com Deus. Que nem sempre, irmãos, esses cisquinhos que nós vivemos caçando na vida das pessoas, eles são relevantes para Deus. O Senhor estava dizendo: ei, cuida da tua própria vida, cuida da tua espiritualidade, cuida da tua comunhão. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Coríntios, ele escreve o seguinte, dizendo assim: porque se nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados, mas quando julgados somos, disciplinados pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Então, irmãos, a Bíblia diz, quando... para participar da ceia, examine-se o homem a si mesmo. Cada um de nós que estamos aqui nessa noite, devemos, precisamos fazer exames constantes, diários, de como nós estamos, de como está a nossa vida. E por favor, aleluia, procure fazer discernir mais a sua própria vida, discernir mais a respeito de você mesmo. Conhecer mais esses propósitos de Deus, mais esta vontade de Deus e os cisquinhos da vida dos outros, que passem a não te incomodar, em nome de Jesus. Quantos estão entendendo que o Espírito está promovendo no nosso coração nessa noite, amém? Jaraguá do Sul, irmãos, merece. Essa cidade precisa de uma igreja madura, precisa de uma igreja capaz. Se nós cuidarmos da nossa própria espiritualidade, escute bem. Querem ver uma coisa? Tem pessoas que às vezes eles estão afastados, estão lá fora e voltam para a igreja. E quando ele volta,
E quando ele volta, aí ele começa a ver mudanças. E daí, ao invés dele olhar para ele mesmo e ver, meu Deus, eu estava fora e agora eu voltei, e ficar feliz, às vezes ele começa a olhar o problema de um, o problema do outro, e daqui a pouco, quando ele vê, ele está fracassado novamente. Por isso que Jesus, ele está ensinando e dizendo: olha para você, cuida de você mesmo, cuida da tua vida, cuida para você não cair. Quem está de pé, olhe, cuide para que não caia. Se tiver alguém nessa noite, nessa reunião, que está aqui dizendo: pastor Cláudio, eu preciso reconciliar com Deus, eu preciso sair daqui hoje reconciliado com o Senhor, eu preciso entregar a minha vida inteira para Ele e dizer: Senhor, cuida de mim, Senhor. Talvez até mesmo você foi alvo de alguém ou de algum problema que houve, que te desestabilizou, palavras que talvez desestabilizaram você, feriram, machucaram ou acabaram distanciando você de Deus. Mas essa noite o Senhor está dizendo: filho, eu quero te dar um abraço e eu quero começar contigo uma nova história. Eu tenho algo novo para a sua vida. Se tiver irmãos queridos, em nome de Jesus, neste lugar não é lugar para caçar cisco, meu irmão. Aleluia, este lugar é lugar para ter comunhão, é lugar para cuidar da nossa própria vida, porque o Espírito Santo quer liberdade para agir neste lugar. Se tiver alguém que está aqui hoje, eu queria que você levantasse a sua mão, eu quero orar por você. Pastor, eu estou aqui e eu quero hoje, eu quero fazer um pacto com Deus, eu quero reconciliar com Jesus. Tem alguém que queira levantar a sua mão? Eu quero orar por você aqui hoje. Tem alguém que ainda está parado na fé e precisa hoje de um encontro com o Senhor? Eu tenho vontade de orar por você neste lugar. Onde está esta pessoa que eu quero orar por você aqui nessa noite? Tem alguém? Não tem? Todos aqui já estão reconciliados com o Senhor, estão bem com Deus. Então, nesta noite, eu quero fazer uma oração junto com você. Coloque a sua mão sobre o seu coração. Aleluia. Essa noite é a noite de olhar para nós mesmos. Olhar para nós mesmos e dizer: Senhor, me ajuda. Me ajuda a consertar as áreas da minha vida que me atrapalham, Deus. Senhor, me ajuda a não me incomodar com o defeito dos outros. Me ajuda a viver uma fé, Senhor, de tal forma, Deus, que a minha vida e bem contigo vai influenciar quem está à minha volta. Irmãos, palavras podem até mesmo influenciar pessoas. Enquanto palavras influenciam, ações arrastam, meu irmão. Se por palavras eu influencio pessoas, por ações eu arrasto estas pessoas atrás de mim. Que as nossas ações possam arrastar pessoas para debaixo da graça do Senhor. Pai, nós estamos orando nesta hora, Pai. Orando, Senhor, crendo, Deus, que nós estaremos atentos, olhando para os nossos próprios defeitos, para as nossas próprias dificuldades. Senhor, que nós não vivamos baseados nos elogios, que nós não vivamos baseados, Senhor, no conceito que as pessoas têm de nós. Que não venhamos enganar a nós mesmos, mas que a gente viva a nossa realidade espiritual. Dá aos teus filhos que estão aqui hoje, Senhor, a graça de viver a sua própria realidade espiritual, Deus. Senhor, que haja despertamento de dons, que haja despertamento, Senhor, de desejo, de vontade de te servir melhor. Que palavras, Deus, não destruam o conceito que os teus filhos têm deles mesmos, Senhor. Alai, koldara, machandaraia. Elabassúria, labachandaraia. Eu profetizo sobre alguém que está nessa reunião, nessa noite. E eu quero te dizer, em nome de Jesus, você não é o que as pessoas dizem a seu respeito. O teu culto não é esse culto insignificante que alguém tentou colocar na sua cabeça. Você não é
essa pessoa irrelevante no reino de Deus. Você pode até baixar a cabeça, bater no peito e dizer: que diferença eu faço aqui? Mas eu quero profetizar sobre a sua vida. O céu está te vendo diferente neste lugar, essa noite. Aleluia! Comece a enxergar a tua vida de uma forma diferente, diz o Senhor para você. Aleluia! Que palavras, que ações não venham desestimular o propósito e o projeto de Deus na sua vida. Espírito Santo, aleluia, desperta, Espírito Santo, esses corações, Espírito Santo, que caia por terra todo conceito gerado dentro desse coração por críticas, por palavras pesadas, Senhor. Que todos aqueles, Senhor, que formaram um conceito nesta mente, que nesta noite tudo isso seja desmanchado pelo poder da palavra de Deus, e que se reconstrua uma nova imagem produzida pelo poder da palavra do nosso Deus, para a glória do nome de Jesus. Só quem crê, diga amém. Aleluia. Enxergue diferente o que Deus tem para a sua vida. O caminho que devo seguir, podes me usar, Senhor, como tu bem queres. Abro o meu coração para me curar, glória a Deus. Irmãos, às vezes essas coisas são tão fortes, o que as pessoas tentam colocar dentro da nossa cabeça, e ficam tão fortes às vezes. Eu me lembro de palavras que eu ouvi lá atrás, quando eu era bem novinho na minha fé. Pessoas que julgaram meus interesses, minhas intenções, que disseram: sua intenção é essa. Sabe o que é aquilo doer, Odeomar? Doer porque não era. A intenção do meu coração era outra. Sabe o que é querer tocar o céu abrindo a janela da igreja? Sabe o que é tocar o céu se oferecendo para limpar o banheiro da igreja? E alguém chegar para você e dizer assim: você só está bajulando o pastor. Irmão, dói. É dolorido. Porque você sabe o que você quer. Aleluia. Eu sabia o que eu estava querendo ali, pastor Neemias. E alguém chegar, porque o conceito formado na mente daquela pessoa é que todos que ajudam estão querendo algo em troca. Está entendendo, irmão? Isso é o conceito religioso que quer se formar na mente das pessoas, de que todos que estão ajudando em alguma coisa têm algum interesse. Não, irmão. Tem muita gente só querendo tocar o céu. Tem muita gente só querendo chamar a atenção de Jesus, meu irmão. Aleluia. É por isso que Jesus disse para esse homem, ele disse, ele foi para casa justificado aquele dia, porque Deus olhou para ele e disse: esse rapaz me agrada. E eu quero nessa noite, em nome de Jesus, colocar no seu coração, mesmo que algumas palavras tentaram desviar a sua verdadeira atenção, teu verdadeiro propósito, tua verdadeira vontade, em nome de Jesus, não deixa que essas palavras sobrevivam dentro de você.
Essas palavras malditas precisam morrer dentro de você, e você precisa ser alimentado por palavras proféticas, meu irmão, por palavras verdadeiras que saem do coração de Deus e que alimentam verdadeiramente a nossa alma, o nosso espírito. Só que aquelas palavras não me frearam, aquelas palavras não me impediram de continuar limpando o banheiro. Aquelas palavras não me impediram de continuar abrindo as janelas da igreja. Aquelas palavras não me desestimularam. Eu continuei. E eu quero dizer a você, eu continuo fazendo para agradar Ele, aleluia. Para agradar Ele. Mesmo que alguém ache que não, é problema de quem quiser. Mas eu continuo querendo agradar Ele. E eu quero dizer a você que se o que está no seu coração é o desejo de agradar Ele, não importa a opinião pública, a opinião geral, não importa a opinião religiosa a seu respeito, importa que você saia daqui hoje tendo consciência espiritual de uma coisa. Irmãos, nem tudo que alegra a mente alegra Deus, nem tudo que traz conforto momentâneo gera alegria no coração de Deus. Às vezes alguns desconfortos servem para a gente ser mais humilde, aleluia, e Deus gosta de gente humilde, meu irmão. Deus não consegue conviver com pessoas que se orgulham e se exaltam. Às vezes é bom alguém dizer para você refletir mais. Que Deus te abençoe. Leva essa palavra guardada no seu coração e diga: Espírito Santo, eu vou buscar mais saber a tua vontade e me preocupar menos com o que as pessoas dizem. Eu vou me preocupar mais contigo. Contigo. Irmãos, quem se preocupa com a vontade dele peca menos, erra menos, falha menos. Tudo de ruim é menos. Quando a gente vive se preocupando com os outros, a gente erra mais, falha mais, a gente tem menos paz. Por isso, viva em nome de Jesus o propósito de Deus para a sua vida. Levante a sua mão para o céu. Aleluia. Eu lutei para pregar essa palavra hoje aqui. Luta, meu Deus. Aleluia. Mas eu tenho certeza que o Espírito Santo nessa noite, Ele trouxe sentimentos transformadores para corações que estão aqui hoje. Não te encolha num canto, não. Diga: Senhor, eis-me aqui, Senhor. Onde é que tu quer me usar? Pai, abençoa teus filhos, Senhor. Essas mãos que se levantam, guarda eles, guarda a vida deles, Senhor. Guarda o coração deles. Aleluia. Guarda essas mentes, meu Deus. Oh, glória. Espírito Santo, nos ajuda a ter comunhão verdadeira, nos preocuparmos um com o outro, alargarmos, Senhor, a preocupação com os pequenos ciscos, mas nos preocuparmos com vidas, Deus, com vidas, com vidas, com integridade de vida. Faça isso, Senhor, conosco. Nos ajuda a viver a verdadeira comunhão de corpo de Cristo, de igreja de Cristo. Abençoa teus filhos, Senhor. Abençoa eles, o trabalho deles, onde eles sustentam a sua casa, a empresa que os teus filhos administram, o veículo que eles viajam todos os dias, seja guardado pelo Senhor. Que a graça do Senhor, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus. E todos digam amém.